recebi através do nosso diretor Rodrigo Caetano, mais uma vez. E cara, sinceramente, chego a ficar emocionado porque sempre foi um grande objetivo meu, desde quando eu deixei de ser convocado para a seleção brasileira, retornar de forma convincente, né? E depois de ter sido convocado só com os jogadores do Brasil, foi uma alegria enorme. E agora a convocação geral mesmo está presente, tem um significado muito grande para mim. Deus sabe o tanto que eu trabalhei e sonhei com esse momento. E as coisas vêm acontecendo de forma tão natural, com certeza com muito trabalho, né? Resultado de muito trabalho. Trabalho esse que o Flamengo faz parte diretamente, né? E eu quero aproveitar para agradecer a Deus, sem dúvida, e depois ao Flamengo em geral, né? Aos jogadores, comissão técnica, torcedores, diretoria, enfim. Tem me ajudado muito, né? E sem eles isso não seria possível. Então eu estou muito feliz, pô, estou rindo sozinho aqui e quero aproveitar e viver esse momento como eu tenho vivido aqui no Flamengo intensamente. Sem dúvida, deu certo, é o que eu falei, né? Resultado de muito trabalho. Eu nunca fui um jogador que consegui superar os meus desafios apenas com a minha qualidade. Acho sim que eu tenho a minha qualidade, mas eu preciso muito do trabalho, da superação. E foi o que eu procurei fazer durante toda a minha carreira. E com certeza, principalmente passando dos 30 anos, todo mundo precisa, né? Mas passando dos 30 anos, isso é fundamental para você continuar rendendo a alto nível. E o futebol, ele está cada vez mais disputado fisicamente, na minha opinião. Então, para você poder se sobressair, você tem que igualar esse nível físico de todos os jogadores. E eu acredito que os jogadores hoje em dia estão tendo consciência disso cada vez mais. E comigo não é diferente, trabalhar para mim é um grande prazer. Difícil até de comparar, porque é o que eu disse, né? Quando você deixa de estar presente na seleção brasileira, depois de tanto tempo, sua cabeça fica com várias dúvidas, né? E retornar significa superar essas dúvidas, né? Desses momentos, momentos de dificuldades. E sem dúvida nenhuma que me emociono realmente, porque significa muito, como eu falei, né? A seleção brasileira é uma concorrência enorme, onde estão os melhores jogadores do mundo. E de repente retornar aí com os meus 32 anos significa demais. A Copa do Mundo chegando, enfim. Tenho muitos sonhos e objetivos aí na minha cabeça. Eu sei que preciso trabalhar muito, está apenas começando. Mas sem dúvida o primeiro passo foi dado. E isso me emociona de forma positiva, sem dúvida.